You all right? Don't move. I'll be back for you. Freeze! I'll shoot! Attention all citizens. This is out of control. Shit. It's everybody. They've all turned. There it is. The station.
Elliot was right. Yeah, but the passage isn't open yet. First day. Son of a bitch. Yeah.
Vamos perder um tempinho aqui que eu tô com a cabeça planeta. É esse? Se eu não me engano, é esse aqui. Esse. Uhul! Tô zica, cara aí. Vai. É zica. Carrega. Tirar a cara da tela do que. Nossa, você tá desesperado. Como é que era mesmo? Deixa eu parar e lembrar. 6, 2, 11, 6, 11, 12. Acho que é 6. Não, é 6, 2, 11. 6.
What did you get in here? Marvin, I've got a situation here. I'm surrounded by zombies. Marvin, do you copy? Marvin! Damn it! Cabaço. Guardar o sangue. Thank you.
acabou, velho. Era errado alguma coisa. Então, é o primeiro boss. Usar faca. Take it down.
Somebody's watching me. Vamos, vem comigo. Tá fácil pra caramba. Hey! I'm not done talking to you!
É isso. Almoçar, que ninguém é de ferro.